Ser feliz é reconhecer que vale a pena viver, apesar de todos os desafios, incompreensões e períodos de crise. Agradeça a Deus toda manhã pelo milagre da vida. Pedras no caminho, guarde-as todas. Um dia você vai precisar para construir um imenso castelo. Pense nisso. Bom dia, Fortaleza! Bom dia, meu Ceará! Eu sou Ailson Lino. Esse é o programa Carros e Consórcios, que hoje traz grandes novidades para você no segmento, no mundo automotivo. Eu quero dizer para você que chegou a sua oportunidade para comprar o seu carro zero quilômetro ou um seminovo, sem juros, sem burocracia, sem taxa de adesão, sem fundo de reserva. Tudo isso para facilitar o valor da sua parcela. A partir de R$ 399 mensais, você já pode adquirir o seu carro zero quilômetro através do consórcio aqui em Carros e Consórcios. Está tudo aí. Os telefones estão à sua disposição. Nós temos o fixo para você ligar. Temos os celulares, um de cada operadora, também o WhatsApp e o nosso site, carroseconsórcios.com.br. Comece a ligar e garante já a sua participação em um dos nossos consórcios. Corre, pois quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Prepare seu coração para as coisas que eu vou contar. A serpente está na terra, Carros e Consórcios já está no ar. Pois é, e para começar o nosso programa, já vou aqui te convidar para o lado de dentro, para a casa da Volkswagen. Eu estou na Grande Fortaleza, na Avenida Washington Soares, onde você encontra aqui uma infinidade de carros seminovos, de todas as marcas, de todos os modelos, através do consórcio sem juros, tá? As parcelas a partir de R$ 399 mensais. É dia de feirão, é dia de adquirir o seu carro, é dia de comprar o seu carro, é dia de trocar o seu carro. Vamos começar mostrando aqui pra você, ó. Zero quilômetro, eu tô falando de Fox, compacto para quem vê, gigante para quem, na verdade, é uma Space Fox. Se você quer espaço na van, você vai encontrar aqui, ó, R$ 4.000 de bônus nesse carro. R$ 4.000 de bônus numa Space Fox. Se você ligar agora no telefone fixo que está aí na sua telinha, ou então para qualquer um dos celulares, ou mandar um WhatsApp para a gente, vai comprar essa Space Fox, aproveitando o bônus de 4 mil. E se quiser fazer através do consórcio, a partir de R$ 680 mensais, você faz o consórcio da Space Fox, espaço na van, compacta para quem vê, espaçosíssima para quem anda. Os telefones estão no ar. Esse é o programa Carros e Consórcios, que reuniu todas as marcas em um só lugar. Antigamente, você queria comprar um determinado carro, uma determinada marca, você ia numa concessionária. A sua família queria uma outra marca, você ia em outra concessionária. O seu pai queria uma outra marca, você ia em outra concessionária. A sua mãe queria outra marca, você ia em outra concessionária. Portanto, você gastava o dia inteiro, talvez muitos dias, percorrendo as concessionárias para adquirir o seu carro. Acabou esse problema. Carros e Consórcios tem a proposta de reunir todas as marcas em um só lugar, para que você possa, apenas em um só lugar, escolher todas as marcas. Se quiser comprar o seu carro seminovo, através do consórcio, nós temos 500 carros seminovos de todas as marcas, com parcelas a partir de R$ 399 sem juros. Se você ligar agora, o telefone fixo está aí. É só aproveitar e ligar para cá, ou os celulares, um de cada operadora, para facilitar a sua vida. Pode passar um WhatsApp, que também a gente vai te atender. As parcelas cabem no seu orçamento. A gente tem de 31 meses a 80 meses para você pagar como quiser, do jeito que você puder. Liga para cá, passa uma mensagem que a gente vai te visitar. Ah, aquele seu carro usado, traz para cá. Entra no negócio, você dá como lance, tá certo? Tá precisando de dinheiro? A gente te dá um troco e só entrega o teu carro depois que a gente entregar o carro zero quilômetro. É uma troca de chaves, tá certo? Mas se você não tem carro e nem tem dinheiro para dar de lance no seu próximo carro, tem problema não. Nós pensamos também nesse assunto. Disponibilizamos para você até 10% da sua própria carta de crédito para você dar o lance e não precisa pagar. Como é que funciona? Você faz o consórcio, paga a primeira parcela. No primeiro mês você já dá o lance de 10% da sua própria carta de crédito, tá certo? Vamos mostrar carro para você. Tem um Gol, R$ 37.990, a partir desse valor, os Gol zero quilômetro, você pode comprar através do consórcio. Um carro desse, eu tenho um grupo especial
a partir de R$450 mensais para o Gol, sem juros. E se você ligar agora e fizer o consórcio conosco, vai concorrer um super prêmio de R$20 mil. Todo sábado, 400 pessoas já ganharam esse prêmio de R$20 mil, porque sai mesmo, viu? Sai mesmo. Não hesite nem vacile. Quem chega na frente bebe água limpa, quem espera nunca alcança. Estamos em Feirão, 500 carros seminovos, 100 vendedores espalhados em Fortaleza, 100, uma centena, todos eles uniformizados, cadastrados com crachá de identificação, para você saber onde está comprando o seu consórcio, tá? Todas as marcas, todas as marcas. Você quer um Chevrolet, você quer um Volkswagen, quer um Toyota, você quer um Hyundai, todas as marcas. Eu vou chamar aqui agora o Lele, Pedro Falcão Cavalcante. Vem para cá, Pedro Henrique, tudo bem com você? Olá, Ilson, tudo bem? Quer dizer, então, que nós reunimos todas as marcas em um só lugar. É Codesman, é Grande Coreia, é Grande Fortaleza, é a Hyundai, é o tal do Lexus, do Audi, agora a mais nova aquisição, que é o Volvo. Me conta aí, como é que o telespectador faz para comprar o carro sem juros? Por isso que o nome da nossa marca é Carros e Consórcio. Você pode comprar carros através de consórcio. E o melhor consórcio não há, é através do nosso Grupo GNC, que nós temos hoje mais de 9 marcas em 4 estados, trabalhando em todo o Brasil. Aqui em Fortaleza nós temos Hyundai, Volvo, Chevrolet, Volkswagen e a marca que você preferir comprar. Carro novo e carro seminovo, sem juros, em um só lugar, é só aqui, tem que ligar agora. Agora vamos falar, já que você fez aí uma propaganda assim institucional, vamos falar uma propaganda agora de varejo. Prestação a partir de quanto? Parcelas a partir de R$372, a nossa parcela inicial. E o nosso amigo que está nos assistindo, ele precisa do quê para comprar o consórcio? Simples e fácil, apenas RG, CPF e o valor de primeira parcela. Aonde você estiver, Fortaleza, região metropolitana, cidades do interior, é só você ligar para um dos telefones que estão aí no vídeo que o vendedor vai falar com você. Ele precisa ter emprego formal, na formalidade, carteira assinada, Pedro? Nós temos um plano para autônomo e para salariado também. Você que trabalha em qualquer atividade autônoma, que não tenha comprovação de renda, nós temos um plano específico para você. Você que é assalariado, a partir de R$900, o salário que você tiver, nós temos também um crédito, uma parcela que cabe no seu orçamento. Parcelas a partir de R$372, até um Volvo com a parcela de R$3.000. Você que diz quanto você quer pagar. Pronto, agora, aquele que está querendo comprar um carro seminovo, é possível também no consórcio? Sim, carro seminovo de qualquer marca, inclusive você que tem um carro usado. Quer dar esse carro como entrada? Nós recebemos o seu veículo e você ainda pode levar um troco, independente da marca, independente do ano. Basta você fazer o consórcio e ofertar o seu próprio carro como lance. Quer comprar um carro de outra marca, da Fiat, da Renault, da Peugeot? Nós temos aqui seminovos, revisados e com garantia. Agora é o seguinte, para fazer o consórcio só precisa dos dados pessoais, a primeira parcela já está dentro, tá certo? E grupos em andamento. O cliente que quiser tem pressa de carro. Tem condição de tirar ainda esse mesmo carro? Nós temos prazos a partir de 12 meses, de 12 até 80 meses. Você vai dizer em qual prazo você quer pagar. Você quer um grupo em andamento? O consultor de vendas, ele tem a relação dos grupos. Menor lance, maior lance, lances a partir de 10%. Inclusive, você pode falar com o seu vendedor. Eu quero um grupo com lance a partir de 10%. Ele vai ter essa relação para você. Muito bem, Pedro Henrique Falcão Cavalcante, eu chamo você daqui a pouquinho, porque eu quero dizer para você agora que você tem que ligar. O telefone fixo está aí na tela, você pode ligar, um dos nossos representantes vai até você para fazer o seu consórcio. Tem um carro usado, tá? Tá querendo trocar um usado por outro usado? A gente também tem, tá certo? É só você ligar, o telefone fixo está na tela. Nós temos também o WhatsApp para você mandar sua mensagem, nós vamos chegar até você de qualquer jeito, tá? Eu vou chamar o Wesley. Tudo bem, Wesley? Como é que você tá? Querido, tô ótimo, melhor ainda. O Wesley tá aqui, ó, uniformizado, Grande Coreia, Hyundai. Nós temos 100 vendedores espalhados aí em Fortaleza, espalhada em todo o estado do Ceará. O Wesley faz parte desses 100 vendedores e cada um deles está lotado em uma loja, porque Carros e Consórcios uniu todas as marcas em um só lugar. O Wesley está aqui na Grande Coreia, na Hyundai, mas pode fazer consórcio para qualquer um de vocês. Parcelas a partir de quanto, Wesley? A partir de R$399, você vem aqui, realiza o seu sonho conosco. Você já vai sair aqui com seu carro zero, seminovo. A gente tem várias opções e todas as marcas em um só lugar. É só chegar, negociar com a gente faz qualquer negócio com vocês. Venha aqui, realize seu sonho, sai daqui com carro zero. Aquelas pessoas que têm um carro seminovo, Wesley, e quer trocar, trabalha com o carro, não pode ficar sem carro. Você aceita como lance. E ele, para entregar o carro, é uma troca de chaves, não é isso? Exatamente, você só entrega o seu carro na hora que receber o seu novo, tá? Você pode ficar super tranquilo que você não vai ficar sem carro, não vai ficar na mão. Aqui a gente está para melhor atendê-lo, de todas as formas e maneiras. O que é que precisa para fazer o consórcio? Quais são os documentos?
Só identidade CPF, você não precisa de nada, nada, nada além disso. Só identidade CPF, primeira parcela, a gente senta aqui, vai aonde você estiver e faz qualquer negócio. Agora, se o cidadão não tiver dinheiro para dar lança, tá certo? Ele nem tem carro para dar lança e nem tem dinheiro. Existe algum mecanismo do consórcio que possa auxiliar em tirar o carro? Como eu falei, a gente está aqui para realizar seu sonho. Se você não tem dinheiro no ato da compra, de fazer o contrato com a gente vai ter o quê? A opção de tirar 10% do valor da sua carta. Você não precisa ter dinheiro, a gente dá 10% do valor ali da sua carta, que a gente já coloca como lance para você sair com o seu carro. Então quer dizer, se o cidadão faz um consórcio de 50 mil para comprar um carro de 45, ele usa 5 da própria carta e fatura um carro de 45? Exatamente. É como eu te falei, a gente está aqui para melhor te atender, de todas as formas e maneiras. Ligue-nos, o nosso telefone está aqui, ó. Ligue para a gente que a gente vai aonde você estiver fazer o atendimento de primeira linha, de primeira linha. Clientes VIPs merecem atendimento de primeira qualidade. Esse é o Wesley. Mas nós temos mais 99 vendedores, tá certo? Nós temos 100 vendedores, todos eles assim, uniformizados. Você vai encontrar ele com farda da Chevrolet, da Volkswagen, da Grande Coreia. É tudo de carros e consórcios. Só do programa Carros e Consórcios, tá certo? E se fizer o consórcio conosco agora, vai concorrer um prêmio de 20 mil, né, Wesley? 20 mil todo sábado. 20 mil garantido, um sorteio que você vai estar concorrendo toda semana. Não é por mês, é toda semana, 20 mil reais. Essa é a sua oportunidade. Valeu, Wesley. Vai pra lá atender a sua galera. O telefone está no ar. É só ligar pra cá. Fixe os celulares e o nosso site, carrosdeconsórcios.com.br. Carros e Consórcios. Todas as marcas em um só lugar. Pois é, Carros e Consórcios, chegando aqui agora na Grande Coreia para falar de Hyundai para você. Olha o pé direito desta casa, ó. Olha só, é o maior pé direito da categoria para falar do carro que está fazendo o maior sucesso. Para começar, eu quero dizer para você que você está tranquilo e garantido, ó. Garantia de 5 anos sem limite de quilometragem. Algumas marcas dão garantia de 2, 3, 4, 5 anos, mas tem limite de quilometragem. Aqui na Grande Coreia, aqui na Hyundai, tem 5 anos. Mostra aqui, meu querido cinegrafista, sem limite de quilometragem. Garantia total. O telefone está no ar, é só você ligar no telefone fixo ou um dos celulares. Liga para cá, mande um WhatsApp também, que a gente vai até você. Nós temos parcela neste feirão a partir de R$ 399 mensais sem juros, só hoje, hein? E quem ligar e fizer o consórcio de qualquer carro vai concorrer a um prêmio de 20 mil toda semana. Eu quero falar para você da nossa vedette Hyundai Creta. Vermelhinho, como sangue, como a vida, como pecado, olha só. O Creta você tem câmbio manual ou câmbio automático. A partir de R$ 980 mensais sem juros, você faz o consórcio do Creta. Realmente essa SUV está fazendo o maior sucesso do mundo. E nós estamos em promoções Creta sem juros, R$ 890 mensais. Eu quero dizer para você que nós temos 100 vendedores. E quando você liga para cá, um deles vai até a sua casa. Quero falar com Cristiana. Vem cá, minha linda. Tudo bem com você, Cristiana? Bom dia, tudo bem? Tudo ótimo. Bom dia, Fortaleza. Bom dia, Ceará. Regiões metropolitanas. Quer dizer, então, que você está de volta à casa agora, vestido com a roupa da Hyundai, para levar para os nossos telespectadores a oportunidade de comprar um carro sem juros. Me conta como é que é. Exatamente. Como dizem, né? O bom filho, a casa retorna. E eu estou de volta. Então, parcelas a partir de quanto, Cristiano? Nós temos parcelas a partir de R$ 399. Ligue agora para a gente. O telefone está aparecendo aqui na tela para vocês. Se você quer um Amp, quer um HB20, quer um Classic, um Palio, seja qual for a marca, você ligue para a gente, que a gente vai até você levar o melhor negócio para você. Essa ideia de juntar todas as marcas em um só lugar e carros seminovos, mais de 500, a gente tem sempre no estoque rodando mais de 500, e juntar todas as marcas no só lugar, favoreceu primeiro o nosso cliente, que ele não precisa estar de galho em galho procurando, no só lugar ele encontra. Favoreceu você também, que vende mais, né, Cristiano? Tanto para a gente, como a questão da satisfação do cliente, a questão de a gente ter unificado todas as marcas. Isso facilita muito a sua vida. Se você quiser comprar qualquer marca vindo aqui, não precisa nem vir se você não quiser. Você pode ligar para o telefone que está no vídeo, para o fixo, para um dos celulares, passar um WhatsApp, entrar no site Carros e Consórcios, simular sua própria cota e a Cristiana vai até você assim, uniformizada, tá? Nós temos 100 vendedores, todos eles de todas as marcas, uniformizados, todos eles registrados, cadastrados, para te dar maior segurança. Então, em qualquer lugar que o cliente estiver, você vai até lá. Nós vamos até você, mas tem que ligar agora, no telefone que está aparecendo para vocês. A vida é feita de
a oportunidade e escolha. Nós estamos aqui com a oportunidade, você faz a escolha e nós vamos até você. Essa é a Cristiana, liga para ela, hein? Valeu, Cristiana. Eu te chamo mais tarde para você agora, que agora vai visitar a cliente, o telefone está no ar. Tem um fixo, você pode ligar, a gente vai até você. No momento que você liga, você só deixa o seu telefone, quando o programa terminar, a gente vai entrar em contato com você. Vamos entrar para cá, passa para cá, meu cinegrafista, vamos rodar aqui. Vamos entrar, eu quero te apresentar a nossa casa, Hyundai Grande Coreia, aqui na Avenida Washington Soares, Creta. Está na promoção por R$890 mensais, sem juros, o manual e R$1.050 o automático. Agora, se você quiser comprar, por exemplo, um Hyundai, um HB20 sedã igual esse aqui, ó, R$650 mensais é a parcela se você ligar agora. Cadê a supervisora daqui? Eu quero falar com ela. Chama para mim. O telefone está no ar. Se você ligar por fixo ou para um dos celulares ou qualquer que seja o seu contato através do site carrosiconsorcios.com.br, simula sua própria cota de consórcio que a gente vai até você. Eu quero falar com ela. Silviane já chegou? Vem para cá, Silviane. Tudo bem com você? Aqui é Carros e Consórcios. Qualquer marca é no seu lugar. Como é que você está? Tudo bem? Bom dia. Bom dia, Ilson. Essa é a Silviane. Silviane é a responsável por uma das equipes do Carros e Consórcios. Só aqui em Fortaleza, só aqui no Ceará, nós temos 100 vendedores. E você já tem mais de 30 vendedores na sua equipe, o que facilita para o cliente fazer um consórcio agora num só lugar para todas as marcas? É só ligar aqui para o nosso telefone e aqui disponibilizando de vendedores em todas as áreas em Fortaleza. Cada bairro nós temos um vendedor específico para poder visitá-lo. Agora, consórcio, as pessoas acham que consórcio, porque tem um prazo longo, demora de tirar o carro. Isso é folclore, né? Você pode ter carro no mesmo mês que ele faz a cota. Com certeza, é porque o consórcio, na realidade, nós temos várias opções. Tem o investimento, tem o lance rápido, tem a longo prazo. Se você já tiver um veículo, quer ofertar um lance, nós avaliamos ele também, você já oferta ele como lance. Ou então, caso não tenha nenhum veículo e nenhum dinheiro, nós oferecemos também os 10% que a empresa está dando para você para poder reduzir no valor. Então, o lance rápido, por exemplo, o cliente entra num grupo em andamento e pode dar lance no mesmo mês e já tirar o carro, não é isso? No mesmo mês, já anda no grupo em andamento. E quem não tiver dinheiro, como é que faz? Os 10% são utilizados da carta de crédito. E quem tiver um carro seminovo, como é a tramitação para dar o carro seminovo, levar troco, baixar o valor da parcela, como é que funciona isso, Silviane? Além de você ofertar o seu veículo, você nem vai ficar sem carro no momento, até você receber o outro. Você faz apenas a oferta. No dia da oferta, sendo aceito o lance, é que você vai entregar o seu veículo na loja, na concessionária. Ainda tem mais, dependendo do valor do seu veículo, você ainda recebe o troco na troca. Olha que maravilha, estamos em feirão. Uma coisa que eu quero dizer para você, meu telespectador querido. Muitas administradoras de consórcio independentes do Brasil afora estão vindo para o Ceará vender consórcio. Os próprios bancos vendem consórcio, mas eles não têm carro para entregar. Depois que você faz um consórcio nesses lugares e é contemplado, você vai ficar numa via crucis, num tal de 0800, e onde é que vai comprar um carro? Então, quer comprar carro, quer comprar consórcio de carro, o melhor lugar é aqui. E outra vantagem, né? Você é a supervisora, todos os vendedores que estão espalhados aí no Ceará, tem um link com você, quer dizer que sabem de encontrar. Isso faz a diferença, né, Cristiane? Né, Silviane? Faz a diferença sim, você liga, tanto faz você estar aqui em Fortaleza, na grande Fortaleza interior, a gente vai até você. Então assim, você não vai precisar nem sair da sua casa do seu trabalho. Liga pra gente, faz o seu consórcio, estaremos aí. A ideia de juntar todas as marcas em um só lugar, em carros e consórcios, facilita a vida do nosso telespectador, porque ele agora é como se fosse um shopping center. Ele vem aqui, ele liga pra gente, a gente vai até ele e leva todas as marcas. Facilitou demais, não foi? Facilitou demais. Se não precisa, quer comprar um carro da Fitch, não precisa ir até lá. Aqui nós temos todos. Aqui nós temos a administradora e o veículo. O que você quiser, nós vamos estar apenas em um local só. Então, eu vou deixar você falar com a sua galera, porque a galera precisa visitar. Se você ligar agora no telefone fixo ou um dos celulares, mandar um WhatsApp ou entrar no sistema carrosiconsórcios.com.br, você vai mandar sua mensagem, a gente vai você até você, onde quer que você esteja. Prestações a partir de R$399, sem juros, e você ainda concorre a 20 mil todo sábado. Esse é o programa Carros e Consórcios, que reúne todas as marcas em um só lugar. Pois é, você está me procurando? Eu estou aqui em algum canto da concessionária. Eu estou aqui exatamente no showroom de zero quilômetro da Grande Coreia, aqui na Avenida Washington Soares, para falar de HB20 para você. Esse programa reuniu todas as marcas em um só lugar, por isso que ele se chama Carros e Consórcios, para te dar a comodidade do teu próprio lar. A gente vai até você. Contratamos 100 vendedores de consórcio. 100.
espalhamos esses 100 vendedores em Fortaleza, na Grande Fortaleza e no Ceará. Onde quer que você esteja, tem sempre um vendedor da gente. Agora, detalhe, o vendedor é uniformizado, cadastrado e pertence a Carros e Consórcios em todas as concessionárias do Ceará. De vez em quando eu te apresento um, agora eu quero te apresentar mais uma. Carol, tudo bem com você, Carol? Como vai você? Tudo bem. Já foi na rua, já visitou, já vendeu, já voltou? Com certeza, muito. Tá todo mundo ligando, tá todo mundo indo atrás, porque o consórcio é a melhor forma de você adquirir o seu veículo. Então liga pra gente, vai, você pode realizar o seu sonho. Não se acomoda, não fica aí parado. Liga pra mim que eu vou até você. Olha só, são 100 vendedores. Quando você liga, você pode escolher uma delas. Por exemplo, a Carol faz parte da nossa equipe. Ela está lotada aqui na Grande Coreia, por isso que ela tá aqui, ó. Escreve aqui, ó, Grande Coreia, mostra aqui, ó. Hyundai, tá? Eu tenho vendedores na Codisman, na Grande Fortaleza, na Volkswagen, na Volvo. Nós reunimos todas as marcas em um só lugar para te dar a maior comodidade. Aqui agora é a Carol. Vamos falar de carro seminovo. Nós estamos normalmente girando no nosso estoque 500 carros seminovos de todas as marcas, né? A partir de quanto, Carol, a parcela? R$ 399, é uma parcela muito pequena. Liga, vai, aproveita. R$ 399 é uma parcela de consórcio que você compra um carro da marca que quiser. O crédito é 35 mil, é, Carol? R$ 35 mil e você vai adquirir o carro que você quiser. Pode ser o HB20, pode ser da Volkswagen. Por que que você tá aí parado? Liga pra nós. Agora que tiver um carro, Carol, tem um carro seminovo, não importa mais. O cara tem lá um Uno, tem lá um Gol, sei lá o que é que ele tem. Ele quer comprar um HB20 ou outro carro qualquer no consórcio. Quer dar o carro dele como lance e quer um troquinho. Como é que funciona, Carol? Ele vai dar o carro dele de lance. Quando for contemplado, por exemplo, o carro pode ser 20 mil, ele contempla com 15 mil, 5 mil a gente dá de troco e os 15 mil vai o quê? Abater no valor da parcela. Vai ficar a parcela menor, ele com o carro contemplado ainda com dinheiro no bolso. Vem, liga! Quer dizer, então, que na hora que ele dá um lance, ele pode reduzir o valor da parcela? Com certeza, vai ficar menor ainda. Isso é mais fácil que pescar aquário, hein? Muito fácil, vai, liga, não deixa, não fica esperando. Essa é a Carol, temos mais 99 vendedores espalhados no Ceará. E se fizer um consórcio para carro usado, concorre também aos 20 mil? Com certeza. Como é que funciona? Você, toda semana, participa do sorteio, basta fazer o consórcio para seminovo e para novo. Toda semana tem... sorteio de R$ 20 mil. Você ganha e eu ganho também, então eu vou ficar sempre torcendo por você. Isso é melhor do que pescar aquário. Carol, boa sorte, boas vendas. Nós temos 100 vendedores, contratamos 100 vendedores para dar conta aí de todos os cearenses, toda a galera que mora em Fortaleza. Estamos em feirão. Quero chamar mais uma. Daiane, princesa Daiane, tudo bem com você? Tudo bem, bom dia. Bom dia, Daiane é uma das 100 vendedoras que está lotada aqui na Grande Coreia, na Hyundai. Ô Daiane, essa ideia da gente juntar todas as marcas num só lugar facilita muito a vida deles, que pode comprar todos os carros, e a sua também, que vende mais, né? Sim, com certeza. É mesmo porque a maioria das pessoas saíam procurando diversos tipos de veículo, né? Porque a família, os parentes, amigos davam algum tipo de sugestão e por esse motivo confundia. Hoje você pode estar procurando a gente e encontrando aqui todo e qualquer veículo que você busca para realizar o teu sonho da melhor forma possível. Ô Carol, precisa ter emprego formal para fazer um consórcio ou qualquer um pode comprar uma cota? Jamais, independente da tua profissão. Você não precisa comprovar a renda. Essa é a maior facilidade que a gente disponibiliza para você. Agora é o seguinte, quem quiser fazer um consórcio agora e não pode vir a nós aqui, não pode vir aqui na nossa casa, tem disponibilidade de ir até ele? Esse não é o problema, tá? A gente pode estar te procurando, se disponibilizando... A gente disponibiliza totalmente para até o seu trabalho, até a sua residência, onde você estiver, independente do horário. E os 20 mil de prêmio todo sábado? Me conta como é essa façanha. Então, essa é uma promoção, né, por tempo determinado, que a gente colocou para você, cliente especial, né, para poder você estar sendo sorteado e realizando também outros sonhos que você deseja com essa quantia. Olha só, a Carol falou uma coisa muito importante. A Carol não, a Daiane. A Carol foi a outra. Uma coisa muito importante, por tempo determinado, essas promoções de hoje que estamos no feirão, que você concorre a 20 mil, que você pode dar o seu carro como lance e levar um troco, e que pode ter cota de consórcio com lance a partir de R$ 3.800, é por tempo determinado, porque são pouquíssimas cotas, né, Carol? Sim, muitas... Carol não, Daiane. Daiane, muitas pessoas procurando, né? Porque a gente está facilitando de todas as formas para esses clientes estar realizando o seu sonho, tanto em relação à parceria,
parcela, quanto questão de não ter juros, tá? Então a gente facilita de todas as formas para você construir o seu grande sonho de ter o seu carro. E outra coisa, nenhum vendedor do Carros e Consórcio chega na sua casa sem estar uniformizado. Ele pode estar com a farda da Coreia, da Hyundai, pode estar com a farda da Volkswagen, pode estar com a farda da Chevrolet. Mas é de Carros e Consórcio, do grupo GNC, tá certo? Você pode perguntar, é do Carros e Consórcio, é do apresentador Ailson Lino, é da Grande Fortaleza. Se não for, amigo, ó, ligue pra cá. O telefone tá lá, tá no ar. Se você tiver de qualquer desconfiança de alguém se apresentar a você dizendo que é da nossa equipe, ligue primeiro e confirme. Procure a Silviane, que é a supervisora, procure o Pedro Henrique Falcão Cavalcante e confirme. Vendedor fulano de tal está aqui, pertence à sua empresa, faça isso para garantir. Porque nós estamos fazendo de tudo para levar tranquilidade, segurança e transparência para você. Mas eu preciso que você também esteja comigo para que a gente possa fechar todas as portas para que você tenha segurança. Faz ou não faz a diferença? Muita diferença. É por isso mesmo que a gente buscou todas as facilidades, tá? A gente está colocando aí para vocês as nossas transparências para que vocês possam ter uma credibilidade maior no nosso serviço. Beleza, então é o seguinte, eu vou deixar aqui a Daiane, porque ela precisa atender a sua ligação quando você liga no fixo, ou em um dos celulares, ou passa um WhatsApp, ou então você entra no site Carros e Consórcios e lá você simula uma cota, a vendedora vai cair na mão dela, de um dos 100 vendedores. E se for aqui a Daiane, ela vai te visitar. Portanto, eu vou liberar para ela ir para o call center atender a sua ligação, que você vai ligar agora para ela ir te visitar. Muito obrigado, Daiane. Vai lá para o call center atender a sua galera, tá certo? O programa é assim, foi feito com a ideia de juntar todas as marcas em um só lugar. Portanto, fizemos convênios com todas as concessionárias. Então, a concessionária que você escolher tirar o carro, a gente leva você até lá, mas leva no colo, tá? E você tem a tranquilidade e a facilidade, tá certo? Fizemos esse programa para quê? Para que pudéssemos ir até a sua casa e chegar de uma só vez em todas as residências do Ceará, em todas as residências de Fortaleza e trazer você para a nossa casa através da nossa equipe itinerante. Portanto, o programa de hoje vai ficando por aqui. Mas não fica triste, não. Eu saio do ar e vou para o call center esperar sua ligação para resolver seu problema de carro. Carros e Consórcios, todas as marcas em um só lugar. Muito obrigado, Fortaleza. Muito obrigado, meu querido Ceará. Tchau, até a próxima.